já mandou ele entrar. Falei, não, aqui não vai passar não. Por lá. Derrupa o menino, hein? Não, mano. Nossa, eu fui sem graça aqui no atual. Nossa. Vamos parar ali embaixo da árvore ali. Parar aqui. Eita, Thiago. Olha pra trás. É, rapaziada, agradecer a atenção aí dos policiais aí. Serviço dos caras com padrãozão top. Né não? Os maluco é monstro. Já chegou como? Da hora. Mas viu que não é ladrão, que não é bandido, não ficou causando com a gente. O Thiago arrumando as coisas dele aí. E não foi hoje que a gente conseguiu fazer umas fotos. Tô esperando o Thiago aí pra gente já puxar pra fora. Ah, eles vão escolhendo, né? Às vezes a sorte tá tudo errado. Mas tá tudo certo. Você tá com os pés tremendo? Não, você tá passando buraco. Minha perna não tá encaixada aqui. Sei. Beleza, brigadão. Bom trabalho aí. Valeu. Tranquilo, tranquilo. Tranquilo, tranquilo. É sua? É minha. Tá, desce a mão.
trabalho com informática, tenho minha empresa de informática. O quê? Tenho minha empresa de informática, tá vendendo uma corretora de seguro, que eu peço ali. Documento da sua moto, habilitação. Obrigado, hein, Amaré. Obrigado. Obrigado. Tá bom. Tá me dando pipoca, hein, doido? Isso, olha a placa, olha a placa. Gravar essa. Olha, mano, que imagem bonita. Pegou um Jonathan, caralho. Caralho, pegou meu cunhado, mano.